Mi fane,
alai akai. Kita. Fico bem. Me vai reto de araca de bim. Que tal vai no dia? E aí, temos na cara. Ela pode acabar aqui, filho. De que dia? Aí, barulhinho, um cacá. Mas pela ajuda da força, mano. Tu pula lá, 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 moji. Bé, wai grata, foro dinami. Ah, vivi, barak, bé. Nya, dogo la putanye, kema. Ah, vivi, barak, bé. Nya, dogo la putanye, kema. Ah, ni bo, de l'inyo, ni kato. Bon. Ah, ni bo, de l'inyo, un kato. Na kwe ta, yo, kaka, wa sama. Yeah, come on.